Eleições 2022. Quem vai ganhar? O que está rolando nessa treta? Quais as estratégias dos principais candidatos? Tudo isso você vai ver no vídeo de hoje. Mas antes, deixe o seu like nesse vídeo, inscreva-se no canal, ative o sininho, tudo isso para ver se você me dá uma ajuda, para ver se eu fico incentivado a continuar fazendo essas análises muito loucas que eu vou fazer aqui sobre essa eleição, sobre essa zona, sobre essa putaria que chamam de eleição para presidente. O primeiro fato sobre essa eleição é que ela será disputada por Jair Bolsonaro e Lula. E aí você tá falando assim, ah, mas e o resto? E a terceira via? Cara, pensa o seguinte, lembra um personagem de algum filme que pareça ser importante, mas você não lembra nem o nome? Por exemplo, no Pantera Negra, tem aquele cara que toma conta do rinoceronte, que é da tribo da fronteira. Sem procurar no Google, você sabe o nome dele? Eu tenho certeza que não. Por quê? Porque apesar dele ser importante, parecer importante para a história, o nome dele, a presença dele é irrelevante. Os outros candidatos são iguais. Então, primeiro, vamos falar sobre o atual presidente, Jair Bolsonaro. Esse homem que acredita que o sistema quer criar uma fraude para tirar sua honestidade magnânima do poder. Jair Bolsonaro, que sempre foi contra o Centrão. Qual é a nossa proposta? É indicar as pessoas certas para os ministérios certos. Por isso, nós não integramos o Centrão. Mas que para vencer a eleição desse ano se filiou ao PL de Valdemar da Costa Neto, mensaleiro condenado na época do PT, que manda no partido dele e que é, na verdade, o rei do Centrão. O Centrão é um nome pejorativo. Eu sou do Centrão. Aliás, essa filiação do Bolsonaro causou um problema enorme. Eu acho que você ficou sabendo, porque o filho dele, o Eduardo, que é candidato a deputado federal por São Paulo, quis o número principal do partido, né, que é o número que quem usava era o Tiririca, que inclusive com esse número, o Tiririca foi um dos mais votados do país. Vida. Minha mulher também manda em mim, eu sei como é que é. 22-22, deputado federal. É pra votar, não é só pra achar engraçado, não. E o Tiririca ficou Tiririca da vida com isso, mas como o Eduardo é o filho do presidente, ele ganhou essa disputa, acabou ficando com o número. Coisas bem de Brasil, né? Um palhaço quer ser candidato, um palhaço quer o seu próprio número, um palhaço quer decidir as coisas pela nação, e nessa o coitado do Tiririca, um homem sério, teve que pagar por isso. Aliás, essa cruzada de honestidade de Jair Bolsonaro ainda terá os apoios dos honestíssimos republicanos, progressistas e do PSC. Mas calma, o outro lado também não tá assim, digamos, admirável, né? Tanto que Lula terá como vice o grande líder, o revolucionário, o companheiro socialista Geraldo Alckmin. Depois de ter quebrado o Brasil, Lula disse que quer voltar ao poder. Ou seja, meus amigos, ele quer voltar à cena do crime. O maior líder popular deste país, Lula! Lula! Viva Lula! Aliás, junto com Lula não tá só o Alckmin. Tem vários personagens que o Lula e o PT alcunharam, colocaram o apelido de golpista depois do impeachment da Dilma, que hoje estão de braço dado ou de soquinhos dados com o ex-presidente, ou seja, os golpistas agora são amigos dele. Mas aí você tá falando assim, Lucas, mas o Lula tá com o Alckmin pra ele não parecer tão radical, né? Pra ele não falar que ele é esquerda radical. É, justamente por causa disso. E justamente por causa disso, Lula ainda vai ter o apoio do Partido Socialista Brasileiro, do Partido Socialismo e Liberdade, do Partido Comunista do Brasil e a Rede, que é para ele descansar e deitar com a mente vazia, afinal, ele é a alma mais honesta do Brasil. Não tem nesse país uma viva alma mais honesta do que eu.
Mas na real mesmo, essa eleição, independente dessa coisa da honestidade, desonestidade, apoios ou não, ela vai estar muito calçada na questão da economia. Inflação e desemprego são as principais preocupações dos brasileiros, de acordo com as pesquisas. E mais do que isso, hoje, Lula lidera, não só em todas as pesquisas, né, em todos os estratos, mas principalmente com larga vantagem entre os mais pobres. Eu repito, hoje, Lula lidera. Hoje. Por que que eu tô falando isso? Porque daqui a pouco vem um arrombado qualquer, alguém, um trouxa aí, vai escrever aqui embaixo: ah, mas o Bolsonaro virou, ah, mas o Bolsonaro ganhou a eleição, ah, mas não sei o quê. Repito, hoje, dia que estou gravando esse vídeo, Lula lidera e com larga vantagem entre os mais pobres. E tanto Lula lidera entre os mais pobres, que Bolsonaro, esse homem que sempre gostou de pobre, que sempre gostou de ajudar, né, programas sociais de transferência de renda, resolveu dar um aumento de R$200 no Auxílio Brasil. Tudo isso para ele comprovar o quanto ele acha esse tipo de ação tão importante. O voto do idiota é comprado com Bolsa Família. Além disso, Bolsonaro, com essa história da economia, vai dizer que se Lula voltar, movimentos que aconteceram em outros países da América Latina, onde a esquerda saiu e depois voltou, como na Argentina, vão acontecer. Bolsonaro vai dizer para você que se Lula voltar, o Brasil vai virar uma Venezuela, um país onde as pessoas, por exemplo, passam fome, gente. As pessoas não têm emprego. Os mercados aumentam o preço a todo momento. Bolsonaro vai dizer que o Brasil vai virar isso, acredita? Já Lula vai dizer que no seu tempo tudo era maravilhoso. Tudo era perfeito. Tudo funcionava. O Brasil era o grande país das maravilhas. E você sabe muito bem que era mesmo, que tudo era perfeito, que unicórnios andavam pela rua, e é isso que ele vai contar pra você. Mas o que os dois têm de verdade é que Lula vai ter 130 milhões de reais só pra gastar em sua campanha com fundo eleitoral, e o PL de Bolsonaro quase 280 milhões pra torrar nessa campanha. Mais do que isso, Lula vai ter mais de 3 minutos ou quase 3 minutos de tempo de TV e Bolsonaro também perto dessa média. Só para você ter uma ideia, quem vem logo atrás tem pouco mais de 1 minuto, ou seja, o sistema. Esse é o panorama dessa campanha eleitoral maluca, dessa corrida doida, que vai começar agora a partir do dia 15 de agosto, mas que as propagandas eleitorais, né, o programa eleitoral gratuito, vai pro ar a partir do dia 26 de agosto. Caso nenhum dos dois, a eleição, né, a votação acontece no dia 2 de outubro, caso nenhum dos dois alcance 50% dos votos válidos, né, sem contar os nulos, os brancos, tal, mais um, se nenhum deles alcançar isso, teremos o segundo turno no dia 30 de outubro. Mas calma, relaxa a cabeça, fica tranquilo, porque essa eleição para presidente, ela é menos importante do que parece. A gente vai eleger deputado federal, que é quem manda em Brasília de verdade, deputado estadual, que é quem manda no seu estado de verdade, vai eleger senador, que são os velhos, né, broxas, que ajudam os deputados federais a mandarem em Brasília, e você ainda vai eleger governador. Mas é isso, gostou desse vídeo? Achou que eu caguei muito na análise? Vai lá, vem aqui embaixo, me xinga, eu não tô nem aí, eu quero que você se foda. Então, por favor, se você gostou, até se não gostou e quiser me xingar com mais frequência, deixa seu like, comente aqui embaixo, inscreva-se no canal, ative o sininho para que você receba outras análises bem diferentes como essa que eu fiz hoje aqui. E tchau! É isso! Ah, mano, mas olha, velho, oh meu Deus do céu! É tudo, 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 é pra não terminar mesmo. Tá bom, só segura ele aí 5 minutinhos que eu ainda tô pelado, pra você ter uma ideia.